delegados de polícia do estado de São Paulo, viu? Eles voltaram à mobilização por uma reforma na carreira. Durante o ato que aconteceu em São Paulo, muitos delegados do interior também participaram. Durante o ato, os delegados afirmaram que não existe nenhuma motivação política para essa manifestação. Exatamente, cerca de 100 delegados da Polícia Civil de São Paulo participaram de uma manifestação promovida pela Associação dos Delegados de Polícia Civil do Estado de São Paulo. Eles reivindicam reestruturação das carreiras. A manifestação começou na Praça da Sé e terminou no Largo de São Francisco, diante da Secretaria da Segurança Pública do Estado. A presidente da associação, Marilda Pansonato, negou que o ato tenha relação com as eleições. Somos apartidários, defendemos nossa entidade, afirmou ela. Tá aí, portanto, viu? Então me parece que realmente a situação, os delegados de polícia, é muito séria, porque não é de hoje que a categoria, ela vem tentando encontrar aí uma equiparação com outras categorias, tá certo? Não? Então me parece que, principalmente no estado de São Paulo, o delegado de polícia tem aí um salário bastante defasado, se comparado com algumas outras regiões do país. Tem que ser visto, tem que ser revisado, tá certo? Revisto, realmente, muito critério para evitar, principalmente, injustiça. Agora, se alguns estados brasileiros têm condições de pagar um salário mais elevado do delegado, então será que o estado de São Paulo insiste em manter realmente salários em algumas situações bem defasadas? Ah, pois é, tem que ter uma grande desculpa, porque o estado de São Paulo é o maior orçamento entre todos os estados do Brasil. Nosso orçamento no estado só é menor que o orçamento da nação, então não tem muita justificativa. O delegado realmente precisa ter o seu salário adequado a essa situação, porque ele é o grande responsável. Imagine você numa situação da segurança pública como a que nós temos, com a falta de estrutura, com a falta de efetivo, o tamanho da responsabilidade que cai sobre os delegados.